A gente estava falando de escalas nos vídeos anteriores, agora eu vou falar um pouquinho de ciclo das quintas. Alguém vai pensar, pode pensar assim, e começou a falar em grego agora. Não, isso aqui é muito simples. É só para mostrar qual escala que tem sustenido, quantos sustenidos que tem, qual escala que não tem. Por exemplo, a de dó a gente sabe que não tem sustenido nenhum. Se você contar 5 vezes a partir do dó, dó, ré, mi, fá, sol. Você vai achar o sol. Mas contando só as notas naturais, viu? Só assim que você vai contar. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Você vai contar assim. Então, você tem o dó, contou 5 vezes, você achou o sol. O dó tem 0 sustenido. O sol tem 1 sustenido. Você conta 5 vezes a partir do sol, sol, lá, a partir dele mesmo, sol, lá, si, dó, ré. Você vai achar o ré. O ré tem 2 sustenidos. Isso é só para você não confundir as escalas já prontas, né? É verdade, a gente já aprendeu a fazer, mas isso aqui é uma, digamos que é um atalho. Ré, agora tem que saber quais são esses 2 sustenidos, né? Então, no, uma matéria precisa da outra. Ré, você conta 5 vezes o ré, você vai chegar aonde? Ré, mi, fá, sol, ó. 1, 2, 3, 4, 5, vai chegar no lá. E o lá tem 3 sustenidos. Olha, vai só aumentando o sustenido, só que o meu ciclo vai ficar um pouco deformado. Peço que você não leve isso em consideração. 0 sustenido, 1 sustenido, 2, 3 sustenidos. Agora o lá, 5 vezes. 1, o próprio Lá, 2, o Si, 3, o Dó, 4, 5, vai para o Mi. Tem 4 sustenidos. O Mi. Eu acho que o ciclo não vai ficar bonito, não, mas vocês entenderam qual que foi a intenção aqui. Mi, 5 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, vai para o Si. Termina aqui. Eu posso refazer o ciclo depois. 5 sustenidos. Então aqui a gente teve o máximo de sustenido, que foi no Si. Por que 5 é o máximo de sustenido? Vocês lembram da escala cromática? Dó, Dó sustenido, Ré, Ré sustenido. As exceções são Mi e Si. Então 7 menos 2 é 5. No máximo 5 sustenidos que pode ter. Então, digamos que o tom mais fácil, ou os tons mais fáceis para se tocar, são Dó, porque não tem nenhum sustenido. Mas no violão tem o tal do Fá com pestana. Então talvez o Dó não seja o eleito mais fácil. Se a gente pudesse fazer uma eleição aqui, eu acho que o Sol ganharia. O Sol ia ganhar com 82% de intenções de voto. Eu acho que o Sol ia ganhar. Porque o Sol tem 1 sustenido, mas a gente nem usa muito ele. Na hora de tocar a gente nem precisa muito usar. Talvez o Ré também não é muito difícil de tocar, mas do Lá pra frente, geralmente quem é iniciante tem algum problema do Lá pra, nesses tons aí, Lá, Mi e Si, não são tons muito mais fáceis em relação a esses aqui. Alguém pode perguntar assim, mas onde que tá o Fá nessa história aí? Dó, Ré, Mi, cadê o Fá? O Sol tá aqui, o Lá aqui, o Si. Tá. Aqui eu estou falando só de sustenidos, o Fá tem um bemol nele, na estrutura dele. Né? Lembra da escala que a gente montou agora há pouco? Então esse foi o ciclo das quintas, né? O ciclo ou o ovo das quintas, né? Parecendo mais um ovo das quintas. Mas vocês entenderam. Obrigado.